E a Bumba no Fofinho é um excelente exemplo para falar sobre isso na primeira pessoa. Portanto, isso é mesmo, não é futurologia, é mesmo o que acontece e na vida dela e com dados impressionantes como ela tem em termos de engagement, de visualizações, comentários, enfim. Portanto, e isso sim está a fazer moça, obviamente, isso ninguém é indiferente por parte de uma estação televisiva a esses fenómenos que estão a acontecer e vem pôr em causa muita coisa. Sim, claro que sim.